E aí galera, eu tô aqui no São Pedro com o... Kaléo. E hoje vai ter um videozinho aqui na pista do São Pedro. E nesse videozinho, nas imagens, vão aparecer 3 vezes o adesivo da Met Mala. Descubra os 3 adesivos da Met Mala, mande um e-mail aí pra nós e concorra a 1 camiseta da Met Mala. Uhul! Confira o rolê. To protect.